Oi, oi, pessoal, bom dia. Sejam bem-vindos à nossa aula, cujo conteúdo hoje, essa gravação é comum para os alunos de farmácia e de medicina veterinária, da disciplina de ciências moleculares e celulares. E a gravação desse conteúdo também vai ser utilizado para, os alunos de fisioterapia e medicina veterinária, para a disciplina de introdução à biologia celular e do desenvolvimento. Nós estamos numa parte do conteúdo que diz respeito ao estudo dos componentes celulares, né? Então, depois que a gente viu a composição em termos de substâncias e compostos que formam as células, nós iniciamos na aula da semana passada o estudo da estrutura celular propriamente dita. Então, a gente viu que as células são formadas por uma membrana que constitui uma barreira física. Separando a célula, né, do meio extracelular, fazendo com que a célula seja um compartimento fechado, exercendo um rigoroso controle na entrada e na saída de substâncias da célula, porque ela tem permeabilidade seletiva. Entre a membrana e a parte mais interna e condensada da célula, a gente tem o citoplasma. O citoplasma é aquela porção mais volumosa, formada por água, substâncias dissolvidas, geralmente com uma consistência gelatinosa, aonde nós temos mergulhadas organelas citoplasmáticas membranosas, desempenhando funções em específico. Esse citoplasma é um laboratório vivo de química, onde ocorrem constantemente reações metabólicas, síntese de substâncias, degradação de substâncias, biotransformação, conversão de uma substância em outra, armazenamento de substâncias. E essa região no centro aqui, mais densa, que é o objeto de estudo da aula de hoje, que é o núcleo. No interior do núcleo, a gente tem o material genético, o DNA, que é considerado o centro de controle das atividades celulares e o arquivo das informações hereditárias, né? O DNA é considerado a base molecular da informação hereditária. Por que que o núcleo é o centro de controle das atividades celulares e o arquivo das informações hereditárias? Porque o núcleo celular, ele controla a síntese de proteínas e a síntese de proteínas e enzimas controla o funcionamento celular. Então, quando a gente compara a célula a uma grande empresa, nós teremos a membrana como sendo a portaria. Cada organela membranosa no núcleo, representando um departamento em específico, desempenhando uma função para a manutenção da vida, né, dessa célula, dessa grande empresa. E o núcleo seria a gerência, aquele que faz o controle, que delega e que determina as atribuições das funções desempenhadas por cada uma dessas organelas. Como que ele faz isso? Sintetizando substâncias, tá? Bom, então, o material genético, né, a molécula que faz o controle das atividades celulares e que está no interior do núcleo é o tal do DNA, que é a sigla, né, do ácido desoxirribonucleico. DNA vem do inglês, desoxirribonucleic acid, né? Ah, do português a gente teria ADN, ácido desoxirribonucleico. Ácido desoxirribonucleico. Por isso, ADN. O DNA é a base molecular da informação genética. A informação genética, ela está contida nas moléculas de DNA. O DNA é um polímero, é uma molécula muito extensa, extremamente longa, que está ali compartimentalizada, altamente condensada no interior do núcleo de células eucarióticas. Nas procarióticas, ele está difuso no citoplasma. Formado por várias unidades repetidas, unidas entre si. Um polímero é sempre uma macromolécula formada por unidades menores unidas entre si para formar essa macromolécula, que a gente chama de monômeros, né? Então, por exemplo, proteína é uma macromolécula, é um polímero. Mas qual que é o monômero da proteína? O aminoácido, da enzima também, né? Polissacarídeo, aqueles açúcares complexos, formada por vários açúcares simples unidos, polimerizados, monossacarídeos, amidos,
centenas a milhares de moléculas de glicose. Aqui, o monômero, as unidades que se unem para formar o DNA, eles são chamados de nucleotídeos. Nucleotídeos, né? Núcleo, porque o DNA geralmente é encontrado nessa região que a gente chama de núcleo. Então, os nucleotídeos são as unidades constituintes do DNA. Eu preciso de milhares de nucleotídeos unidos para formar uma molécula de DNA. Um nucleotídeo, ele é formado pela união de três moléculas, tá? E essas moléculas são um grupamento fosfato, que possui átomos de fósforo e oxigênio. Eu vou mostrar a estrutura química da molécula. Um açúcar, tá? Um carboidrato, né, com cinco carbonos, na verdade, então é uma pentose. Uma, duas, três, quatro. E a gente vai ter uma quinta molécula ou átomo de carbono aqui. Então, um, dois, três, quatro, cinco. Por isso que é pentose, se fossem seis, seria hexose, né? E uma base que a gente chama de base nitrogenada, porque tem átomos de nitrogênio na molécula. Essas três moléculas unidas formam um nucleotídeo. Eu preciso de milhares de nucleotídeos para formar uma molécula de DNA, tá? Então, olha lá, o grupamento fosfato, o açúcar com cinco carbonos, por isso que é uma pentose, e a nossa base nitrogenada, que tem átomos de nitrogênio na molécula, tá? Então, olha aqui, a estrutura química, né, dessas moléculas que constituem um nucleotídeo. Então, um nucleotídeo, ele sempre vai ter o grupamento fosfato, como eu disse para vocês na introdução da aula, o grupamento fosfato, ele tem o átomo de fósforo unido a quatro átomos de oxigênio, PO4 menos, né, o grupamento fosfato, é um ânion, tem carga negativa. A pentose, que é o açúcar com cinco átomos de carbono, uma, duas, três, quatro, cinco carbonos. E as bases nitrogenadas, né, que sempre terão que apresentar átomos de nitrogênio, daí o fato delas serem nitrogenadas. É um anel, né, é uma cadeia carbônica cíclica, né, e a gente fala que é um anel heterocíclico, porque não tem só carbono, tem nitrogênio também. Então, pessoal, para que fique bem fixado, um nucleotídeo, e o nucleotídeo é considerado, né, as unidades constituintes ou formadoras do DNA, eu vou precisar de milhares, as centenas deles para formar uma única molécula de DNA, ele sempre vai ser formado por três moléculas. Um grupamento, o ácido grupamento fosfato, né, com fósforo unido a quatro átomos de oxigênio, o açúcar com cinco carbonos, um, três, quatro, cinco, que é uma pentose, e a base nitrogenada, tá? O grupamento fosfato no nucleotídeo, que formam chamados ácidos nucleicos, né, é sempre o mesmo. É esse grupamento PO4, o átomo de fósforo unido a quatro átomos de oxigênio, tá? Agora, o que muda de um ácido nucleico por o outro pode ser o açúcar e a base nitrogenada. Então, por que que eu estou dizendo isso, pessoal? Porque, na verdade, a gente tem dois tipos de ácidos nucleicos. O DNA, que é a informação genética propriamente dita, né? E o RNA. O RNA, a partir de uma enzima chamada de RNA polimerase, ele é sintetizado a partir da informação genética do DNA. Eu não falei para vocês no início da aula que o núcleo é considerado o centro de controle das atividades celulares e o arquivo das informações hereditárias? Por quê? Porque no núcleo a gente tem um DNA. O DNA
controla a síntese de proteínas e enzimas que controlam o funcionamento celular. Só que a molécula do DNA, ela precisa ficar altamente preservada. A sua informação genética é que é importante para a síntese dessas proteínas. Então, ele copia essa informação genética na forma de uma molécula de RNA que vai para o citoplasma. Para lá nos ribossomos, que a gente viu que é a função do retículo endoplasmático rugoso, ser sintetizada a proteína ou a enzima a partir dessa informação genética. Mas o DNA não pode sair do núcleo e ir para o citoplasma e depois retornar para o núcleo. Ele pode sofrer ataques enzimáticos. Então, a informação genética tem que estar altamente preservada, protegida. Então, o DNA fica lá no núcleo. Ele copia essa informação na forma de um RNA que vai para o citoplasma para sintetizar a proteína. É, se esse RNA sofrer um ataque enzimático, alguma degradação, não tem problema. A informação matriz, que é o DNA, produz um novo RNA, tá? Então, é importante preservar o DNA. Então, essa informação genética, para ser sintetizada em proteína, a informação do DNA é sempre copiada num RNA. Então, tem o ácido desoxirribonucleico e o ácido ribonucleico. Tanto o DNA quanto o RNA, por serem ácidos nucleicos, são formados por nucleotídeos. É, ou seja, eles possuem nucleotídeos com grupamento fosfato, com açúcar, com a base nitrogenada. Só que o açúcar no DNA, ele é um pouquinho diferente do RNA. Então, o açúcar presente nos nucleotídeos para formar os ácidos nucleicos é sempre uma pentose, ou seja, sempre com 5 átomos de carbono. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Só que no carbono 2, o açúcar do DNA tem um átomo de hidrogênio. E o do RNA tem uma hidroxila. Essa é a única diferença na molécula. Então, nós temos açúcares do tipo pentose no nucleotídeo, tanto do DNA quanto do RNA, mas no DNA ele é chamado de desoxirribose. E no RNA, esse açúcar é a ribose. A desoxirribose, no carbono 2, a gente sempre numera o carbono à direita do oxigênio. Então, carbono 1, carbono 2. Eu tenho um hidrogênio e na ribose eu tenho uma hidroxila. Os átomos das outras ligações é idêntico, tá? A hidroxila, ela é um grupamento muito mais reativo do que o átomo de hidrogênio, tá? Então, o RNA é uma molécula muito mais instável, muito mais sujeitas a hidrólise químicas e enzimáticas do que a desoxirribose. Então, o RNA sofre muito mais mutações do que o RNA. Daí a dificuldade de se desenvolver vacinas para vírus que sejam de RNA, né? Porque o RNA é um ácido nucleico que está muito mais sujeito a mutações do que o DNA, justamente porque o açúcar da ribose tem uma hidroxila e que é um grupamento altamente reativo, muito mais do que o hidrogênio, tá? Essas bases nitrogenadas são formadas por esses anéis heterocíclicos, né? A gente tem cadeias carbônicas cíclicas com átomos de nitrogênio. Elas podem ser de cinco tipos. E esses cinco tipos são divididos em dois grandes grupos, que a gente chama de bases púricas ou purinas e bases pirimídicas ou pirimidinas, tá? A diferença entre elas é que as purinas têm dois anéis heterocíclicos, né? Aqui, ó, um anel e o segundo. As pirimídicas têm um anel só, tá? Então, por exemplo, aqui, ó, é uma base pirimídica, um anel. Aqui é uma base púrica, dois anéis, tá? Um, dois e aqui um só. Nós temos dois tipos de bases púricas, chamadas de adenina e guanina, e três tipos de bases pirimídicas, citosina, timina e uracil. Então, olha lá, as bases púricas são dois anéis condensados e as pirimídicas, um único anel. Por ter dois anéis condensados, as bases púricas têm um peso molecular, né, maior. O número de átomos que formam a molécula é maior. Então, o peso molecular da molécula, consequentemente, é maior.
Como eu já havia adiantado, nós temos dois tipos de bases úricas, adenina e guanina, e três tipos de bases pirimídicas, citosina, timina, uracila, tá? A diferença entre elas é apenas alguns grupamentos funcionais, tá? Púrica, sempre dois anéis condensados, pirimídica, um só. E a diferença entre eles é aqui, né? O grupamento amino na adenina, na guanina esse grupamento cetona, né? Então aqui tem NH2, aqui C dupla O. E as bases pirimídicas em relação às funções cetona também. Aqui tem uma função cetona, aqui a gente vai ter duas. Entre a timina e a uracila, eu vou ter duas funções cetonas. Mas aqui eu tenho um grupamento metil que aqui não existe, tá? Ninguém decora essas estruturas aqui. Isso aqui é só para vocês observarem a diferença. O importante é vocês saberem que os nucleotídeos possuem dois tipos de bases nitrogenadas, ou púricas ou pirimídicas. As púricas são adenina e guanina, e as pirimídicas, citosina, timina e uracila, tá? Outra coisa importante, pessoal, é que adenina, guanina e citosina, tanto a molécula do DNA quanto a do RNA tem, tá? Agora, a timina, ela é exclusiva do DNA e a uracila, ela é exclusiva do RNA. Então, o DNA não tem uracila e o RNA não tem o quê? Não tem timina, tá? E isso é uma característica importante. Então, no DNA eu vou ter timina, no RNA eu vou ter uracila. Agora, adenina, citosina e guanina, adenina, citosina, guanina é comum no, nas duas moléculas, tá? Bom, pessoal, o DNA é uma macromolécula, né? É um polímero formado por várias unidades repetidas entre si. Essas unidades são os nucleotídeos. Mas de que forma esses nucleotídeos se organizam para formar a molécula de DNA? Como é a estrutura tridimensional do DNA no interior das nossas células? Bom, isso foi, elucidado, né, por um químico e um biólogo, tá? James Watson e Francis Crick. Watson e Crick. Watson era o químico e Crick era o biólogo. E juntos, Watson era bem mais jovem do que Crick, e eles trabalharam juntos e elucidaram a estrutura tridimensional do DNA utilizando difrações de raio-x, tá? E os estudos com a difração de raio-x determinaram que a molécula de DNA era de que forma? Eles disseram que o DNA é formado por duas cadeias de nucleotídeos. Aqui, ó. Uma cadeia e aqui outra. O DNA seria formado por duas cadeias de nucleotídeos enroladas em helicoidal sobre um mesmo eixo, formando uma dupla hélice, porque são duas cadeias, com sentido rotacional à direita. DNA seria formado por duas cadeias de nucleotídeos, uma, duas, enroladas ao longo de um mesmo eixo imaginário, formando uma dupla hélice. Esse formato é espiralado, condensado, né, com sentido rotacional à direita. O que mantém a união das duas cadeias de nucleotídeos são correspondências entre bases nitrogenadas, que a gente vai falar isso, tá? Essas letrinhas aqui são das bases nitrogenadas que a gente acabou de estudar. E a gente viu que no DNA a gente tem quatro: adenina, timina, citosina e guanina. Então, elas são identificadas pela letra inicial do nome.
Olha lá. Citosina, guanina, adenina, timina. Timina, adenina, guanina, citosina, tá? É uma coisa importante na molécula de DNA, e é que a gente já pôde observar aqui, quando você representa esse modelo em formato de fita, né? Essa estruturazinha aqui, a fita em azul, estaria representando a molécula do ácido fosfórico e o açúcar, né? E aqui, ó, no centro, as bases nitrogenadas. Então, quando você tem as duas, ó, você tem as duas cadeias de nucleotídeos. Aí aqui você tem a correspondência entre as bases, né? Vamos supor que se aqui for timina, aqui adenina, vamos supor aqui guanina e aqui citosina. Aí a molécula de DNA, ela dobra sobre si mesma para adquirir esse formato em helicoidal ou dupla hélice, né? Aqui, ó, eu teria o grupamento fosfato e o açúcar. E no centro da molécula, no centro, as bases nitrogenadas. Só que ela está enrolada em helicoidal, né? Então, esse pontinho aqui seria o grupamento fosfato, ó. Aí vem um açúcar, né? Grupamento fosfato, o açúcar. E lá no centro, aqui, ó, em verde, amarelo, vermelho, azul, aqui no centro, as bases nitrogenadas, tá? Então, aqui, ó, o grupamento fosfato seria essa partezinha aqui em azul claro. O açúcar seria essa parte aqui em cinza. E as bases nitrogenadas seriam essas moléculas aqui no centro, amarela, a verde, a azul e a vermelha. Então, o grupamento fosfato e o açúcar estão voltados para a parte externa da molécula, para fora, tá vendo? Ó, grupamento fosfato, a pentose, né? Está voltada para fora da molécula. E isso é a parte carregada eletricamente, hidrofílica, que vão ter afinidade pela água. Justamente por isso que ela está voltada para fora da molécula, que tem afinidade pela água, H2O. Agora a parte hidrofóbica, né? As bases nitrogenadas não têm afinidade pela água, por isso que elas ficam escondidas ali no interior da molécula. Então aqui, ó, uma base. Por que que tem quatro cores diferentes? Porque estaria representando, por exemplo, adenina, timina, citosina, guanina, as quatro cores diferentes, né? Então, aqui de novo, você tem várias. Aqui é o modelo em bola cheia. Aqui é a representação da estrutura de modelo em fita, tá? Essa estruturazinha amarela seria o grupamento fosfato. Aqui em laranja seria o açúcar, a desoxirribose, né? Porque é o DNA. E lá nos voltadas para o lado externo, tá vendo? Ó, voltadas para o lado externo. E no centro da molécula. Lá escondidinhas no meio, escondidas lá no centro, eu tenho as bases nitrogenadas, né? Que podem ser citosina, guanina, adenina, timina. Então, duas cadeias de nucleotídeos enroladas em torno de um mesmo eixo, formando uma dupla hélice, com sentido rotacional à direita, tá? Imagine vocês, gente, o DNA é como se fosse uma escada de pedreiro. As duas bases verticais, representando o grupamento fosfato e o açúcar, e os degraus, as correspondências entre as bases. Só que a escada do pedreiro ela é rígida, fixa. Mas imagine vocês que ela fosse maleável e você pegasse as duas pontas da base e torcesse ela. Fosse enrolando ela, tá? Aí você teria essa dupla hélice. Quando você promove, né, pessoal, a dobra, a espiralização
das duas cadeias de nucleotídeos para formar a dupla hélice, a relação espacial entre elas cria um sulco principal e um sulco secundário. Um sulco principal, um sulco secundário, tá vendo? Sulco principal, sulco secundário. O que que é isso? Esses sulcos são essas aberturas. A abertura maior é o sulco principal. Principal, principal, principal. E o ângulo menor é o sulco secundário. E eles vão estar alternados ao longo da molécula de DNA. Então, olha lá. A relação espacial entre as fitas vai criar sempre um sulco principal e um secundário, que tem um ângulo menor. No lado contrário da molécula, se aqui é o sulco secundário, de cá é o principal. Se de cá é o sulco principal, de cá eu vou ter um ângulo menor, que é o sulco secundário. E assim é ao longo da molécula toda. Olha as bases lá no centro da molécula. E voltadas para o lado externo, né? Eu vou ter que ter o grupamento fosfato e o açúcar, tá? Comparando, né, a molécula de DNA com uma escada de pedreiro, os degraus seriam a correspondência entre as bases. Só que lembrando que na molécula de DNA ela é altamente flexível, ela tem que torcer sobre si mesma, né? Na escada eu não consigo isso. Mas o que mantém a união das duas fitas ou das duas cadeias de nucleotídeos são correspondências entre as bases nitrogenadas. Eu sempre vou ter que ter uma base púrica unida a uma base o quê? Pirimídica. Então, no DNA é sempre a base adenina ligada à timina e a guanina com a citosina. Por todo sempre. É uma monogamia extrema. A adenina nunca, nunca, nunca vai se ligar à citosina. E a guanina nunca vai se ligar à timina. Então, elas são altamente fiéis umas às outras. Timina com adenina, adenina com timina. Guanina com citosina, citosina com guanina. Sempre, tá? É sempre uma base púrica com uma pirimídica, né? Adenina é púrica. Citosina é pirimídica. Adenina é púrica. Timina é pirimídica. Guanina é púrica. Citosina é pirimídica. Porque no DNA nós não temos a uracila, né? A uracila não está no DNA. A uracila só está no RNA, tá? Então, olha lá, é sempre a citosina unida à guanina e sempre a timina unida à adenina. Aí, se for adenina de cá vai ser timina. Se de cá for citosina, de cá vai ser guanina. Então, é sempre, né, adenina com timina, citosina com guanina. Adenina é púrica, timina pirimídica. Guanina é púrica, citosina pirimídica. Tá? Aqui, ó, a representação. Isso aqui, pessoal, olha que interessante. Seria um nucleotídeo. Eu tenho aqui 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, né? De novo, ó. Deixa eu marcar aqui. O grupamento fosfato. O açúcar com 5 átomos de carbono. Que é a pentose, que no DNA é desoxirribose, né? Então é uma, duas, três, quatro, cinco, porque aqui é o átomo de oxigênio, né? E uma base nitrogenada. Uma base só, né? Um nucleotídeo é isso. Aí ela vai unir a base do outro nucleotídeo, né? E sempre com essa correspondência. Base púrica adenina com a pirimídica timina. Base púrica guanina com a pirimídica citosina, tá? Então, um grupamento fosfato, um açúcar com cinco carbonos e uma base, isso aqui é um nucleotídeo, né? E esses tracinhos que vocês estão vendo aqui, ó, que entre adenina e timina são dois, e entre guanina e citosina são três, são ligações de hidrogênio, ou pontos de hidrogênio. Quando essas, bases se aproximam uma das outras, elas estabelecem essa ligação ou ponte de hidrogênio. Que é o que mantém a ligação, que mantém as duas cadeias de nucleotídeos unidas, tá? Então, olha lá, a proximidade das bases nitrogenadas púricas, adenina e guanina, com as pirimídicas, citosina e timina, possibilita a formação de pontes ou ligações de hidrogênio.
sendo que entre adenina e timina formam-se duas, e entre citosina e guanina formam-se três, que é o que a gente viu aqui. Entre adenina e timina, duas ligações de hidrogênio, e entre citosina e guanina, três. Entre a base púrica e a base pirimídica, né? Entre a base púrica adenina e a pirimídica timina, duas ligações de hidrogênio. Entre a base púrica guanina e a base pirimídica citosina, uma, duas, três. Então, aqui diferentes formas de representar a molécula de DNA. Modelo em fita, a estrutura química plana e a estrutura tridimensional em bola cheia, tá? Aqui, essa fita estaria representando o agrupamento fosfato e o açúcar com 5 átomos de carbono. Aqui, no centro da molécula, a correspondência entre as bases púrica adenina com pirimídica timina, púrica guanina com pirimídica citosina. Aqui a estrutura química, né? O grupamento fosfato, o açúcar com 5 átomos de carbono, uma, duas, três, quatro, cinco, e uma base nitrogenada. Aí isso aqui é um nucleotídeo, né? A base nitrogenada adenina sempre com a timina, formando duas ligações de hidrogênio. A base púrica guanina, sempre com a citosina, formando três ligações de hidrogênio, representada por essas linhas tracejadas, né? A base adenina e guanina são púricas, então tem dois anéis condensados, tá vendo? E as pirimídicas têm um único anel só, como a gente viu hoje. O grupamento fosfato, aqui representado em amarelo, e o açúcar, a desoxirribose, aqui representado em azul, sempre voltadas para o lado externo da molécula. É a parte hidrofílica, né, com afinidade pela água. E lá no centro, né, aqui o marrom com esse laranja mais claro, o azul e o verde, aqui, ó, no centro da molécula, as quatro bases nitrogenadas, né? Por exemplo, adenina com timina e guanina com citosina. Nas nossas células, pessoal, o DNA, ele está na forma de que a gente chama de cromossomos. Então, por exemplo, cada espécie tem um número característico de moléculas de DNA dentro da célula, tá? Por exemplo, a espécie humana. Qualquer célula que você pegue, todas as nossas células têm o mesmo material genético, de qualquer parte do seu corpo. Se pegar um neurônio, uma célula do cabelo, tem o mesmo material genético, o mesmo DNA. Por isso que até que para fazer teste de paternidade, você pode arrancar lá um fio de cabelo, tá? Só que você não fala. Por exemplo, nós temos, são 46 moléculas de DNA em cada célula nossa. E são idênticas entre si. Porque quando o espermatozoide lá fecundou o óvulo, você formou uma única célula, que é o zigoto. Todas as suas células, cerca de 100 quintilhões de células que você tem no seu corpo, vieram da divisão de uma única célula, que ela será o ovozigoto. Sempre duplicando esse material genético. Esse material genético é sempre o mesmo. A gente tem 46 moléculas de DNA. Só que você não fala que você tem 46 moléculas de DNA, você fala que você tem 46 cromossomos. Pessoal, então cromossomo é sinônimo de DNA? Sim, mas para tornar o cromossomo, o DNA tem que se ligar a uma outra molécula, tá? Então vamos lá. A molécula de DNA, pessoal, olha aqui. As duas cadeias de nucleotídeos, né? A correspondência entre as bases. É uma molécula que, se você for assim, puxando ela é extremamente extensa. É uma molécula muito grande. Vai ter um comprimento, assim, absurdamente grande, tá? Só que aonde que é que o DNA tá, gente? No interior do núcleo. Olha lá, o núcleo é altamente condensado, né? É uma região ali dentro da célula. Então, para esse DNA, para as 46 moléculas de DNA que você tem, no caso da espécie humana, caber dentro desse núcleo,
Ele tem que estar altamente compartimentalizado, espiralado, condensado, enrolado. Quem compartimentaliza, delimita, e organiza o DNA numa estrutura cromossômica, são proteínas, chamadas de proteínas histônicas ou histonas, que são essas proteínas aqui. São proteínas arredondadas, globosas, que se associam ao DNA para compartimentalizar, torcer, condensar, espiralar a molécula de DNA para ele caber dentro da célula. Então, proteínas histônicas envoltas ou enroladas no DNA, a isso a gente dá o nome de quê? De cromossomo. Então, a molécula de DNA sozinha, ela não é o cromossomo. Mas se essa molécula estiver envolta, enrolada sobre proteínas histônicas, o DNA mais as histonas formam o que a gente chama de cromossomo, tá? As proteínas histônicas, elas são de pequeno peso molecular, elas são bem pequenas, arredondadas, esféricas, tá? Olha, elas são de baixo peso molecular, então elas têm poucos átomos constituintes da molécula, pequenas, arredondadas, globulares, e elas são muito ricas em aminoácidos básicos, arginina, lisina, que é proteína formada por aminoácidos, né? Voltemos lá no início da aula, DNA, ácido desoxirribonucleico. Tudo que é ácido tem afinidade pelo que é básico. Se essas proteínas fossem ricas em aminoácidos ácidos, elas não iriam ter afinidade pelo DNA, elas iriam se repelir. Lembra? Cargas elétricas de sinais iguais se repelem. Positivo repele positivo, negativo repele negativo. Cargas elétricas de sinais contrários se atraem. Positivo é atraído pelo negativo, negativo é atraído pelo positivo. Então, se o DNA tem caráter ácido, ele vai ser atraído por moléculas básicas. Por isso que as histonas são proteínas ricas em aminoácidos básicos, tá? E aí, quando o DNA encontra a histona, ele tem alta afinidade por ela, ele se compartimentaliza, ele enrola sobre ela. Você torce o DNA, tem enzimas que exercem uma torção desse DNA sobre a proteína histônica e ele fica altamente empacotado, organizado, compartimentalizado, ordenado no interior do núcleo, na forma do que a gente chama de cromossomo. Então, DNA mais histonas, a gente chama de cromossomo. Se eu tirar as histonas do cromossomo, o que que sobra? O DNA, tá? Só que nas nossas células, o DNA sempre está associado a essas proteínas histônicas. Por isso que a gente não fala que a gente tem 46 moléculas de DNA em cada núcleo de nossas células. A gente fala que a gente tem 46 cromossomos. Essas histonas, elas se organizam compartimentalizando, empacotando, né? Ordenando o DNA em estruturas de 8 em 8 histonas, que é o que a gente chama de octâmero de histonas. Então, você tem de 8 em 8 histonas enroladas sobre uma parte da molécula de DNA, aí você tem um espaço para formar uma outra estrutura dessa. Então, aqui, ó, uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Então, como é oito, a gente fala octâmero de histonas. Então, quando você tem um octâmero de histonas, oito proteínas histônicas envoltas numa parte da molécula de DNA, essa fita aqui em vermelho seria a molécula de DNA, eu tenho o que eu chamo de nucleossomo. Aí, depois de ter um nucleossomo, você tem um pequeno espaço na molécula de DNA sem histona nenhuma para formar um outro octâmero de histonas, ou seja, um novo nucleossomo, tá? Essas proteínas aqui são chamadas de H2A, H2B, mas isso aí não tem importância não, só aproveitando a figura. E sustentando o octâmero de histonas, você tem uma outra ali, proteína histônica chamada de H1, que individualiza, né, a região ali de um nucleossomo. Aqui, ó. Então, você tem uma parte da molécula de DNA envolta, enrolada, espiralada, condensada ao redor de oito proteínas histônicas, formando o que a gente chama de octâmero de histonas. Ao octâmero de histonas, a gente dá o nome de nucleossomo. Então, o nucleossomo é o octâmero. Isso aqui é um nucleossomo de histonas. Aqui eu tenho três nucleossomos, tá vendo?
Entre um nucleossomo e outro, vejam vocês, você tem aqui, ó, uma parte da molécula de DNA sem estar envolta em proteínas histônicas. Você tem uma pequena porção de molécula de DNA entre um nucleossomo e outro, tá? Que assim, ó, ficaria aquela proteína histônica, H1. H1, ela fica mais ou menos aqui assim, ó, na lateral do nucleossomo, sustentando ele, tá? Aí esses nucleossomos vão se condensar, se espiralar mais ainda sobre si para formar o cromossomo propriamente dito, tá? O cromossomo é um conjunto, né, infinitamente grande de inúmeros nucleossomos. Então, se você tiver só a molécula de DNA, as duas fitas de nucleotídeos enroladas em helicoidal sobre o mesmo eixo imaginário, né, formando uma dupla hélice, você tem a estrutura tridimensional da molécula de DNA. Quando o DNA se enrola em proteínas histônicas, você tem o cromossomo, né? Na verdade, essas histonas se enrolam e se compartimentalizam com o DNA em um grupo de 8 a 8 proteínas histônicas, formando o nucleossomo, e o conjunto de nucleossomos forma o cromossomo propriamente dito. Então, DNA, a dupla hélice, formada pela correspondência entre as bases, né? Formada pela polimerização de nucleotídeos. O DNA se espiraliza, condensa, enrola sobre oito proteínas histônicas, formando o que a gente chama de nucleossomo. Aí você tem um pequeno espaço na molécula de DNA para formar um outro nucleossomo. E o conjunto de todos os nucleossomos vão formar o cromossomo propriamente dito, tá? Aqui. É o cromossomo. Olha aqui a fita ou dupla hélice de DNA sozinha. Ela é muito extensa. Se for puxando ela, porque ela está altamente condensada na forma de cromossomo. Então, na forma de cromossomo, a molécula de DNA está altamente condensada. Se for puxando ela, ó, o grau de extensão dela é quilômetros e quilômetros, tá? Incrível, né? Cabe dentro da célula e ela tem extensão de quilômetros a quilômetros. Para ela caber dentro do núcleo, a dupla hélice do DNA tem que estar altamente condensada, espiralada, empacotada, enrolada sobre um grupo de proteínas, que a gente chama de proteínas histônicas. E ele enrola nessas proteínas histônicas em um grupamento de 8 a 8 proteínas histônicas. O octâmero de histonas, que é uma parte da molécula de DNA envolta sobre as histonas, forma o que a gente chama de nucleossomo. Nós temos aqui aquela proteína chamada de histônica, chamada de H1, que é a que sustenta cada nucleossomo, né? Olha lá, a proteína H1, que sustenta cada nucleossomo. E o conjunto de todos os nucleossomos que vão se compartimentalizando, espiralando, enrolando, torcendo cada vez mais sobre si mesmos, vão formar o cromossomo, tá? O cromossomo. Se você tirar do cromossomo as proteínas histônicas, que é essas vermelhinhas aqui, e a H1, que é essa amarelinha, você tem só a molécula de DNA. Por que que nas nossas células o DNA está na forma de cromossomos? Para ele caber dentro do núcleo da célula. Porque a extensão da molécula de DNA é de quilômetros e quilômetros. Então, para você espiralar, condensar, enrolar, empacotar, compartimentalizar esse DNA, você precisa de proteínas histônicas, tá? E por que que a histona é capaz de fazer isso? Porque ela é formada por aminoácidos básicos. E o DNA é ácido, ácido desoxirribonucleico. Tudo que é ácido tem alta afinidade por básico. A hora que eles se aproximam, eles se unem fortemente entre si. Bom, os cromossomos, que é a forma que as moléculas de DNA se encontram em nossas células, no interior do núcleo das nossas células, eles são encontrados de forma homóloga. Então, o que que são cromossomos homólogos? Cromossomos encontrados aos pares em nossas células diploides. As células diploides são as que têm os cromossomos aos pares.
Só os gametas, espermatozoide e óvulos, é que são haploides, né? Ou seja, não tem cromossomos aos pares, tá? Então, pessoal, você pode dizer que você é metade do material genético da sua mãe, metade do material genético do seu pai. Você tem 46 cromossomos. Falei para vocês isso na aula hoje. Dos 46, 23 veio no espermatozoide do seu pai e 23 veio no óvulo da sua mãe. Quando o espermatozoide fecunda o óvulo, né? Esses 23 cromossomos de cada um deles vão se parear, formando o que a gente chama de cromossomo homólogo. Então, por exemplo, aqui, ó, um cromossomo veio no óvulo e o outro cromossomo veio no espermatozoide. E aí eles se pareiam. Então, você tem 46 cromossomos nas suas células ou 23 pares. Os pares é sempre um cromossomo que veio no óvulo e um cromossomo que veio no espermatozoide. Por isso que eles são chamados de homólogos. Cromossomos encontrados aos pares, tá? E aí é o seguinte, se você tem um alelo aqui de um gene que é responsável pela cor do seu cabelo, de cá na mesma posição do cromossomo homólogo, você também vai ter um alelo, né, de um gene responsável pela cor do cabelo. Se de cá você teve um alelo responsável pelo seu grupo sanguíneo, de cá você também na mesma posição vai ter o outro alelo responsável pelo grupo sanguíneo. É, se aqui você teve um alelo responsável pela sua altura, de cá também. Então, as suas características genéticas são sempre determinadas, né, por genes, e o gene vai ter sempre um alelo no cromossomo materno e um alelo no cromossomo paterno. Ah, professor, você disse que a gente é metade das características genéticas do pai e metade da mãe, mas por que que eu pareço mais com a minha mãe do que com o meu pai? É porque desses alelos, nós vamos ver um conceito hoje, existem alguns que são dominantes. E aqueles que são dominantes, eles são capazes de ter a expressão ou a manifestação de sua característica de uma maneira mais eficiente do que o alelo recessivo que a gente fala, tá? Então, por exemplo, características do tipo cor de pele negra, morena, olhos de cor escura. Cabelo crespo, cabelo de cor escura, é tudo característica determinadas por alelos dominantes. Agora, olho azul, pele clara, cabelo loiro, né? São características que são recessivas, né? E aí elas vão depender da presença em duplicidade do alelo, tanto no cromossomo materno quanto no paterno, para conseguir se manifestar. Aí é mais difícil. O grupo sanguíneo O, por exemplo, ele é recessivo, mediante o grupo A, o B e o AB. E isso a gente vai ver melhor nos cruzamentos genéticos daqui 2 aulas, tá bom? Aqui é só para fazer uma introdução. O importante é vocês saberem que cromossomos homólogos é a forma como os cromossomos são encontrados no interior das nossas células. Os 46 cromossomos que a gente tem 23 pares, né? Então são 46 cromossomos ou 23 pares. E nos pares é sempre um cromossomo que veio do óvulo e o outro que veio do espermatozoide. Que é só para mostrar, ó, se aqui eu tenho um alelo que determina determinada característica, no outro par do homólogo, você vai ter o mesmo alelo que condiciona aquela característica. Até o tamanho deles, tá? É idêntico, o pareamento é perfeito aqui, ó. E olha que essas linhas tracejadas aqui é difícil fazer no cursor, mas eles são do mesmo tamanho. Os únicos cromossomos que não são do mesmo tamanho é só os sexuais. Na mulher, eles ainda são do mesmo tamanho, né? Porque na mulher é XX. Agora, no homem, é XY. E o cromossomo Y é bem menorzinho. É o único que não pareia direitinho. É o 23º par. Na mulher, é igualzinho porque são dois XX. No homem, é XY, tá? O cromossomo, o óvulo sempre leva cromossomo X. E o espermatozoide, metade leva X e metade leva Y. Se o espermatozoide X fecundar o óvulo, mulher. Se o espermatozoide Y fecundar o óvulo, homem, embrião masculino. Então, pessoal, o DNA é uma molécula, como eu disse para vocês, altamente extensa. Quilômetros e quilômetros de extensão.
cada sequência em específico de bases nitrogenadas ao longo dessa cadeia de nucleotídeos, né, de bases nitrogenadas, é um gene. Então, ao longo de uma molécula de DNA, ó, você vai ter vários genes, tá? Milhares a centenas de genes. Então, gene é uma sequência específica de bases nitrogenadas da molécula de DNA, um gene, outro gene, responsável por uma característica do organismo. Então, por exemplo, você tem um gene para altura, outro para a cor dos olhos, outro para a textura do cabelo, outro para o seu tipo sanguíneo, tá? E assim sucessivamente. Então, gene é a unidade da transmissão hereditária, conceituado como sendo uma sequência em específica de bases ao longo de uma molécula de DNA que codifica uma determinada proteína. Nós temos, pessoal, centenas a milhares de genes dentro de uma única molécula de DNA. Quem dirá em 46 moléculas, né, de DNA ou 46 cromossomos? São trilhões de genes responsáveis por cada característica do seu organismo, tá? Então, aqui essa figura só para ilustrar a relação entre DNA, gene e cromossomo, que a gente falou todos esses conceitos e todos eles estão relacionados à molécula de quê? De DNA, né? Então, DNA é a dupla hélice, as duas cadeias de nucleotídeos enroladas em helicoidal sobre o mesmo eixo, que mantém as duas cadeias unidas pela correspondência entre as bases. Ao longo dessa molécula de DNA, que tem quilômetros e quilômetros de extensão, uma sequência específica de bases que codifica uma determinada proteína controlando a atividade celular é um gene. Só que tem um gene para cada característica do seu organismo: altura, tipo sanguíneo, cor de pele, cor dos olhos, textura do cabelo, tá? Essa sequência de bases nitrogenadas do DNA, que é o gene, e a molécula do DNA propriamente dita, quando ela se enrola, se espiraliza, se condensa sobre proteínas histônicas, a gente tem o quê? O cromossomo, tá? Então, o cromossomo é aquele bastão altamente ordenado, compartimentalizado, formado por moléculas de DNA que se espiralar e condensar ao entorno, ao redor de proteínas histônicas. Você puxar essa molécula de DNA e retirar do cromossomo as histonas, você tem a dupla hélice do DNA, e nessa molécula de DNA, uma sequência específica de bases nitrogenadas responsáveis por determinar uma característica do organismo, você tem um gene, tá? Esses cromossomos, pessoal, você por vezes representa ele na forma de um bastão único ou na forma de um X. É porque na forma de bastão único, o cromossomo não está duplicado. Quando a célula vai se dividir, a célula tem que fazer uma cópia idêntica daquele bastão, ó, para que a célula possa se duplicar e a mesma quantidade de material genético para uma célula filha. Então, vai um bastão para uma célula filha e o outro bastão para outra célula filha, tá? Ao longo da dupla hélice do bastão do cromossomo, você tem lá os diferentes genes. E entre um gene e outro, você tem lá, ó, um espaço, né? Uma região, que geralmente é uma região não codificante, que a gente chama de DNA lixo, que é uma proteção contra mutações, tá? Nesse cromossomo duplicado, pessoal, você vai ter duas cadeias de moléculas de DNA. Então, aqui, ó, essa aqui seria o bastão único, representando isso aqui, por exemplo. Tá? Aí, quando o cromossomo está duplicado, você vai ter que ter aqui do lado, idêntico, com a mesma sequência de bases, uma outra dupla hélice da cadeia de DNA. Então, quando o cromossomo está duplicado, eu tenho quatro cadeias de nucleotídeos, né? Porque cada molécula de DNA tem duas cadeias, tá? Mas idêntica, com os mesmos genes aqui, tá? Então, para que esse conceito fique bem fixado, para a gente progredir: dupla hélice
enrolada em helicoidal, unidas essas cadeias de nucleotídeos por correspondência entre bases nitrogenadas, DNA. O DNA tem alta afinidade por umas proteínas arredondadas, esféricas, ricas em aminoácidos básicos, porque o DNA é ácido. Ele se enrola, espiraliza, condensa sobre um grupo de proteínas que a gente chama de proteínas histônicas. Então, essas proteínas são muito ricas em aminoácidos básicos, principalmente arginina e lisina, que tem alta afinidade pela molécula de DNA que é ácida. O DNA, quando ele encontra com a histona, por ter alta afinidade por ela, ácido com base, né? Ele se espiraliza, ele se condensa, ele se enrola sobre essas proteínas histônicas. Na verdade, aqui está formando, mostrando uma estrutura única, mas é um octâmero de histonas, né? São oito proteínas histônicas em que o DNA vai estar enrolado sobre ela, formando os nucleossomos. Se eu der continuidade a esse grau de enrolamento e espiralização, eu formo um cromossomo de bastão único. E quando a célula vai se dividir, é necessário que haja uma duplicação do bastão cromossômico ou dessa molécula de DNA, por isso que ele fica nessa forma de X. Aqui é o cromossomo duplicado. Aqui é o cromossomo sem estar duplicado. O microfone está aberto. Tem alguém que quer fazer alguma pergunta? Da Maria Eduarda. Você vai fazer alguma pergunta, Maria Eduarda? Então, aqui, pessoal, não é uma célula, tá? Isso aqui está representando o núcleo apenas. Aqui, assim, ao redor seria o citoplasma e ainda teria a membrana. Então, aqui é só o núcleo. Aqui não é membrana, citoplasma e núcleo, não. Aqui é o envoltório nuclear ou carioteca, que possui esses poros para permitir o trânsito de substâncias entre o núcleo e o citoplasma, e o citoplasma e o núcleo. E essa região aqui, ó, como se fosse o núcleo do núcleo, chamada de nucléolo, tá? Aí aqui eu teria o citoplasma e por fora a membrana, né? Então, a carioteca, ela tem uma membrana dupla, tá vendo? Então, você tem uma membrana nuclear externa e uma membrana nuclear interna, que é sustentada por umas proteínas, tá? Que é essa região mais escura aqui. Chamada de lâmina nuclear. Então, nós temos, pessoal, a carioteca ou envoltório nuclear, que é formada por uma membrana externa e uma membrana interna. A parte interna da membrana é sustentada por um grupo de proteínas, formando o que a gente chama de lâmina nuclear. A carioteca não é contínua, ela tem uns poros para permitir o fluxo e o trânsito de substâncias entre o núcleo e o citoplasma e vice-versa. Só que aqui a gente tem ó, aqui umas proteínas, tá vendo esses pontinhos? Que vão controlar, não é qualquer substância que vai poder entrar e sair, né? Ah, no interior do núcleo, a gente tem o nucléolo, que é onde ocorre a formação de ribossomos. Entre a membrana externa e a membrana interna da carioteca, eu tenho um espaço perinuclear. Aula da semana passada, a membrana do envoltório nuclear ou carioteca, a extensão dela forma umas vesículas achatadas, que é o que a gente chama de retículo endoplasmático rugoso, que a gente estudou na aula da semana passada, né? E essas regiões aqui, pessoal, são chamadas, ou é a região onde a gente tem o DNA, tá? O DNA, os 46 cromossomos na célula humana, ficam aqui na forma daqueles filamentos.
E esses filamentos a gente chama de cromatina. Então a gente tem o DNA, quando o DNA está envolto em proteínas histônicas compartimentalizado e espiralado, você tem um cromossomo. E o conjunto de todos os cromossomos no interior do núcleo, na forma desses filamentos, a gente chama de cromatina. E por mais que esse DNA, na forma de cromossomos, esteja espiralado e condensado, existem regiões onde ele está mais enrolado, existem regiões onde ele está mais condensado, que é o que a gente chama de eucromatina e heterocromatina, tá? A gente vai ver isso aqui agora. As regiões de eucromatina e heterocromatina. Essas regiões onde a gente tem o DNA mais densamente enrolado, que são essas manchas mais escuras dentro do núcleo, é heterocromatina. E essas mais claras, a gente também tem DNA, mas ele está de consistência mais frouxa, menos densamente enrolado, é eucromatina. Mas eu vou ter slides para a gente falar sobre isso. Então, aqui de novo, só para demonstrar para vocês, a carioteca ou envoltório nuclear, formada por duas membranas, membrana externa e membrana interna. Entre as duas, aquele espaço, né, perinuclear. Os poros da carioteca, que vão permitir o trânsito de substâncias do citoplasma para o núcleo e do núcleo para o citoplasma, tá? O conjunto de todos os filamentos de cromossomos no interior do núcleo, a gente chama de cromatina, tá? Se você pegar uma parte dessa cromatina ou da molécula de DNA, você vai ver que você vai ter a dupla hélice do DNA envolto em proteínas histônicas, as proteínas arredondadas, né? O octâmero de histonas a gente chama de nucleossomos. Se você retirar todos os nucleossomos do bastão, né, do cromossomo que constitui a cromatina, você vai ter só a molécula de DNA, ou ADN, né, ácido desoxirribonucleico. Então, olha lá, pessoal, o que eu falei para vocês, a eucromatina e a heterocromatina. Então, a molécula de DNA está no interior das nossas células na forma de cromossomos. Esses cromossomos têm moléculas de DNA compartimentalizada, espiralada e enrolada em proteínas histônicas. Só que esse grau de enrolamento e espiralização, ele não é o mesmo. Existem regiões onde esses cromossomos estão mais enrolados e outras em que eles estão numa consistência mais frouxa, apesar de ter estonas também. Isso cria no interior do núcleo umas manchas de cor mais densa, mais escura, que é aquele DNA mais densamente enrolado, e umas regiões de coloração mais clara, que é onde o DNA está menos densamente enrolado, está menos espiralado e condensado, tá? Essas regiões aqui onde o DNA tem uma consistência mais frouxa, as partes mais claras, é eucromatina. Essas aqui, mais densamente enroladas, é heterocromatina. Olha lá, eucromatina, as regiões mais claras, né? E heterocromatina, essas mais escuras. Então, olha lá, no bastão cromossômico, a eucromatina é aquela região do cromossomo mais frouxamente, menos densamente enrolada. Por isso que corresponde a essas regiões aqui mais claras. A heterocromatina, que são essas mais compartimentalizadas, mais espiraladas e mais condensadas, são essas regiões de cor mais escura, tá? Então, há certas partes da cromatina que se cora mais intensamente, porque ali eu tenho moléculas de DNA mais densamente espiraladas e enroladas entre si. E aí, a eucromatina é aquela de coloração mais clara, ela se cora menos. Isso aqui se cora mais, né? Porque ela tem uma consistência mais frouxa, é a eucromatina. Nas regiões de heterocromatina, onde o DNA, o cromossomo está muito densamente compartimentalizado, tensionado, ordenado, são regiões de genes inativos. E os genes ativos estão nas regiões de eucromatina. Então, essas regiões aqui do DNA, você não tem genes que codificam proteínas, porque ele está tão enrolado que para descompartimentalizar esse DNA, para que você possa sintetizar uma proteína, você tem uma dificuldade muito grande. Tá?
E então, ao longo de uma molécula de DNA, você tem regiões de DNA inativo, que é a heterocromatina, regiões de DNA ativo, que é a eucromatina. Regiões de DNA inativo, heterocromatina, regiões de DNA ativo, eucromatina. Regiões de DNA inativo, heterocromatina. Regiões de DNA ativo, eucromatina. Então, entre uma eucromatina e outra, ou seja, entre um DNA ativo e outro, eu tenho uma porção ali de DNA inativo, que é a heterocromatina. E isso é um mecanismo de proteção do organismo, porque mutação ocorre demais. E se a mutação acontecer nessa região de DNA inativo, isso não causa alteração nenhuma no gene, tá? Então, é sempre uma repetição para ficar bem fixado, pessoal. O envoltório nuclear eucarioteca, formado por duas membranas, uma membrana interna e uma membrana externa. Entre as duas, você tem o espaço perinuclear, a lâmina nuclear, sustentando na parte interna da carioteca, né, formada por proteínas, os poros, permite a comunicação entre núcleo citoplasma e citoplasma e núcleo. A membrana do envoltório nuclear eucarioteca, a sua extensão forma vesículas achatadas, que é o retículo endoplasmático rugoso, que é repleto de grânulos de ribossomos. E aqui dentro, né, além do nucléolo, que é onde ocorre a formação desses ribossomos, que aí sai aqui pelo poro para ficar na superfície das bolsas do retículo endoplasmático rugoso, você tem a cromatina, as moléculas de DNA, os cromossomos, né? As regiões mais densamente coradas, escuras, de DNA mais compartimentalizado, tensionado, espiralado, condensado, que é a região de DNA inativo, é a heterocromatina. E as regiões que se cora menos intensamente, de cor mais clara, de DNA mais frouxamente enrolado, são as regiões de eucromatina. Eucromatina nas regiões mais claras, heterocromatina nas regiões mais escuras. Tá? Ao longo da molécula de DNA, a gente viu que a gente vai ter centenas a milhares de genes. Ao longo de uma molécula de DNA, de espaço em espaço ali, a gente vai encontrar o quê? Genes, tá? O endereço do gene, o local onde se situa o gene no cromossomo, a gente dá o nome de locus gênico. Então, locus gênico é o local, a região do cromossomo aonde a gente encontra o gene. Isso é feito no mapeamento genético, tá? O gene se encontra no 13º par, no braço longo do cromossomo. Aqui, ó, braço curto e braço longo. É porque você tem uma região de constrição chamada de centrômero, que são proteínas, tá? Centrômero, que une os dois bastões cromossomos quando ele está duplicado. Então, a região do centrômero até uma extremidade é o braço. Esse aqui é o braço menor. E esse aqui é o braço maior, braço curto e braço longo, tá? Quando você faz o mapeamento genético, vem assim, né? O gene, o locus gênico daquele gene ele se encontra no braço longo do 22º ou do 13º par, por exemplo, na banda tal, subbanda, porque essas regiões aqui são divididas em bandas e subbandas, tá? Mas isso é uma parte mais aprofundada da matéria de genética, que não é o objetivo da disciplina de vocês. Então, é importante vocês saberem que locus gênico é o local onde se situa o gene no cromossomo. O alelo, pessoal, é uma forma variante do gene. São eles que são encontrados nos cromossomos homólogos. Então, na verdade, o alelo é o gene. Mas é o termo que faz a distinção entre o uso, né, dos dois conceitos. Então é o seguinte: você usa gene
para aquela sequência de DNA que é responsável por uma característica do corpo. Então você fala gene para a cor dos olhos, gene para grupos sanguíneos, gene para a textura do cabelo, gene para a altura. Aí a sequência do DNA que você recebe no cromossomo materno e outra no cromossomo paterno, lá dos homólogos, que vão se interagir para determinar a sua característica, né, geneticamente codificada, são os alelos. Então, por exemplo, para gene para a cor dos olhos, você vai ter alelo para olhos azuis, alelo para olhos castanhos, alelo para olhos negros, né? Aí você tem gene para a textura do cabelo, aí alelos para cabelo liso, alelos para cabelos crespos, por exemplo. Então, o alelo é uma forma variante do gene. São as diferentes distinções na sequência de bases do DNA, daquele gene em específico, que vai ser responsável por gerar distinções ou alterações ou as diferentes alternativas que você tem para aquela característica. Então, gene é um termo mais global. É um termo, como o próprio nome diz, mais generalizado. O gene é para característica. Os alelos são as formas variantes, as diferentes opções que você tem em relação àquela característica. Então, por exemplo, para genes do sistema ABO de grupos sanguíneos, você vai ter o alelo para o grupo A, alelo para o grupo B, alelo para o grupo O, tá? Os alelos vão sempre estar no mesmo loco gênico. Se ele está numa determinada região do cromossomo materno, ele vai estar na mesmíssima região do cromossomo paterno. Paralelos um ao outro ali, tá? Então, um dos termos, um dos conceitos e definições que a gente fala de alelos são genes, né, situados no mesmo locus de cromossomos homólogos. Eles estão no mesmíssimo lugar, na mesmíssima posição, entre um homólogo e outro, entre aquele que veio no óvulo da mãe e aquele que veio no espermatozoide do pai. O conjunto de genes do indivíduo, a constituição genética do mesmo, a gente fala de genótipo. E a expressão dessa característica genética, ou as características visíveis, mensuráveis, né, a gente chama de fenótipo, tá? O fenótipo, pessoal, ele não é exclusivamente determinada pela sua genética, pelo seu material genético. Ela depende de interações com o meio. Então, o seu fenótipo, que são essas características visíveis, mensuráveis, observadas, a forma apresentada, depende do seu material genético em interação com elementos do meio ambiente. Então, por exemplo, você pode herdar dos seus pais uma constituição genética para um fenótipo de cabelos de cor escura. Esse é o seu genético, é a sua genética, é o seu genótipo. Mas, dependendo de interações com elementos do meio, uma tintura, por exemplo, o seu fenótipo pode ser cabelo loiro. Então, a forma apresentada, a característica visível e que você observa é o quê? Cabelo loiro. Mas o seu genótipo determinava cabelo de cor escura. Mas é porque o fenótipo não depende só da genética, depende do quê? De elementos do meio. Você pode herdar geneticamente genes para baixa estatura. Mas você pode ter fenotipicamente um porte alto, dependendo da prática de atividade física, de uma alimentação direcionada, é o uso de hormônios, são todos elementos do meio. Genotipicamente, você pode herdar alelos para a produção de melanina, principalmente eumelanina, que determinam olhos de cor castanha. Mas dependendo de uma interação com um elemento do meio, por exemplo, uma lente de contato, né, colorida ou verde, o seu fenótipo são olhos verdes. Você tirou esse elemento do meio, o que predomina é a sua genética. Você pode ter o cabelo determinado pela sua constituição genética para ele ser ondulado, crespo, enrolado. É o seu genótipo. Mas se você interferir com determinados elementos do meio,
as progressivas, as selagens aí da vida, o seu fenótipo pode ser de cabelo liso. Os alelos, que são formas variantes do gene, eles se modificam ou eles se diferem em relação a pequenas sequências de bases do DNA. Esses alelos, então, eles podem ser de dois tipos e sendo constituintes do mesmo gene. Um alelo que a gente chama de dominante e um alelo que a gente chama de recessivo. Na genética, os alelos dominantes a gente representa por letra maiúscula e os recessivos por letra minúscula. Então, quando você herda tanto da sua mãe, o cromossomo que veio no óvulo, e quanto do seu pai, o cromossomo que veio do espermatozoide, dois alelos iguais, então, por exemplo, aqui, ó, dois alelos dominantes, asão e asão, ou se você herda tanto no cromossomo que veio da sua mãe no óvulo, como que veio do seu pai no espermatozoide? Dois alelos recessivos, azinho, você chama esse organismo, para aquela característica, de homozigoto. Porque você tem dois alelos iguais, azão, azão, azinho, azinho. Agora, se você herdar no cromossomo materno, que vem no óvulo da sua mãe, um alelo dominante, azão, e no cromossomo que vem no espermatozoide do seu pai, um alelo recessivo azinho, esses alelos não são iguais. Então você é heterozigoto para aquela característica. Tá? Então, homozigoto é quando você herda o mesmo alelo, tanto da sua mãe quanto do seu pai, que pode ser dominante, azão, azão, ou recessivo, azinho, azinho, desde que eles sejam iguais. Ou se você herdar um alelo dominante da sua mãe e um recessivo do seu pai, ou vice-versa, você é heterozigoto para aquela característica. Tá? Olha lá, alelos iguais, homozigoto. Alelos recessivos, alelos diferentes, heterozigoto. Tá? O alelo dominante por isso que o nome dele é dominante, ele é capaz de se manifestar tanto em homozigose quanto em heterozigose. Então, um organismo azão-azão ou azão-azinho, o genótipo dele é diferente, porque ele tem alelos diferentes. Mas o fenótipo, a característica determinada, é a mesma. Porque eu não preciso de duas cópias iguais do alelo dominante para eu conseguir manifestar a característica. Então, o indivíduo homozigoto azão-azão ou heterozigoto azão-azinho, o genótipo deles é diferente, mas o fenótipo vai ser o mesmo desses dois aqui, ó. O alelo recessivo, ele só vai conseguir se manifestar em homozigose, quando eu tiver um alelo igual do pai e um da mãe. São características mais difíceis de serem encontradas na população. Então, exemplo, cabelo loiro, pele clara, olho azul. Eu preciso de um alelo igual da mãe e do pai para que eu possa ter aquela característica. Entretanto, se o casal, ambos tiverem essa característica recessiva em homozigose, obrigatoriamente todos os seus filhos terão que ter aquela mesma característica. Pele clara, cabelo loiro, olho azul. Agora, as características dominantes, elas podem ocorrer no indivíduo, mas ele pode ter um alelozinho recessivo ali. E se eu casar, né, se tiver o cruzamento com outro indivíduo que também seja heterozigoto, mas tem um recessivo, eu posso ter filhos com aquela característica. Que você pode ter indivíduos de pele morena, cabelo crespo ou de cor escura, que venham a ter filhos, inclusive de olho verde, cabelo liso, porque eles são heterozigotos, eles não são portadores de dois alelos dominantes em em seus cromossomos. E a miscigenação, ela, né, esses cruzamentos aleatórios, né, na população, vai gerando essa possibilidade, tá? Então, o alelo dominante, ele manifesta tanto em homozigose, azão-azão, quanto em heterozigose, azão-azinho. O genótipo deles é diferente, mas o fenótipo aqui vai ser o mesmo, tá? O alelo recessivo, ele só consegue se manifestar se ele tiver em dose dupla. Se eu receber o mesmo alelo da mãe e o mesmo do pai, tá? Agora, esse aqui, ó, o fenótipo é o mesmo. Tanto em homozigose, quanto em heterozigose, que é o azão-azinho.
Todas as suas características genéticas, pessoal, elas são condicionadas pela sequência de bases nitrogenadas do seu DNA. Então, aquelas sequências lá, utilizando só aquelas quatro bases, adenina, timina, citosina, timina, adenina, guanina, citosina, é essa sequência de bases que determina as suas características. Toda vez que a sua célula vai se multiplicar, ela tem que duplicar o material genético para dividir entre as duas células filhas. Por isso que um cromossomo duplicado, ele é representado por dois bastões. Todos os seus cromossomos, eles precisam fazer uma cópia idêntica da sua molécula de DNA para que possa ir um para uma célula filha e o outro para outra célula filha. Durante esse processo de duplicação da molécula de DNA, que é uma enzima que faz isso, chamada de DNA polimerase, podem ter erros. Essa enzima pode inserir uma base de maneira errada. E a inserção de uma base errada gera o que a gente chama de mutação gênica. Então, a mutação nada mais é do que uma alteração na sequência de base do DNA, que geralmente acontece quando o DNA está se duplicando e a enzima erroneamente insere uma base que não era a da sequência original. Tá? E se eu altero o DNA, eu altero o RNA. Se eu altero o RNA que vai ser traduzido em proteína, essa proteína pode ser alterada, tá? Então, as mutações são processos que ocorrem espontaneamente, né? Ou principalmente durante o processo de duplicação do DNA. Então, tem que vir uma enzima aqui, abrir a dupla hélice do DNA, que mantém a correspondência entre as bases, tá vendo? Timina, adenina, guanina, citosina. Essa enzima é uma enzima chamada de DNA polimerase, e quando ela abre, ela usa uma fita molde da molécula de DNA materna para sintetizar as duas novas fitas. Então, cada nova molécula de DNA vai ter sempre uma fita molde proveniente do DNA mãe, né? E a outra, que é essa azul clara, é a que a enzima vai duplicando. E aí, pessoal, eu tenho que inserir uma sequência de bases idêntica àquela da fita original. Então, se de que a adenina de cá eu tenho que pôr timina, se de cá a adenina eu tenho que pôr outra timina, se de cá é timina eu tenho que pôr adenina, se de cá é guanina eu tenho que pôr citosina. Então, essa nova fita que vai sendo sintetizada pela enzima, ela tem que ir inserindo bases correspondentes a sequência de base da fita original. Então, cada nova fita vai ter uma sequência de base da original, do DNA mãe, e a outra recém-sintetizada. É essa recém-sintetizada que, na hora de inserir as bases, pode inserir uma base errada. Então, vamos supor aqui, em vez de timina, a enzima vem e põe guanina, por exemplo. E aí eu tenho uma mutação. A mutação é isso, uma alteração na sequência de base do DNA. A mutação ocorre demais o tempo todo no seu organismo, mas por que que ela se expressa ou manifesta pouco? Porque você tem um sistema de reparo. Você tem enzimas que reparam, verificam, né, identificam o erro, retira aquela base, vem e põe a base certa, tá? São sistemas de reparo. Mas se você tiver um defeito, né, ou um mau funcionamento do sistema de reparo, aí a mutação é passada para frente. Ó, nós temos três tipos de mutação. Substituição é aquele tipo de mutação em que eu vou trocar uma base por outra, tá? Então, por exemplo, essa é a sequência original, ó, adenina, adenina, citosina, timina, guanina, guanina, citosina, adenina, timina, citosina. Vamos supor que na hora desse DNA duplicar, a enzima que está sintetizando a nova fita, ao invés de colocar uma guanina, ela inseriu o quê? Uma adenina. Mutação por substituição de base. Eu substituí guanina por adenina. E essa substituição pode ser de qualquer base por outra. Mutação por inserção de base. Em relação à sequência original, eu insiro uma base adicional, sendo que ela não deveria estar ali. Então, olha essa sequência aqui, ó, citosina, adenina. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, é a sétima. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, aqui, ó. Citosina,
E a citosina, ela já tinha que vir direto para adenina, ó, citosina, adenina. Mas o que que aconteceu? Inseriu uma guanina aqui, ó. Então é uma mutação por inserção de base. Eu inseri aqui entre a citosina e a adenina uma guanina que não deveria estar. A enzima faz isso, ela erra. Mas vem um sistema de reparo, reconhece, retira essa enzima, tá? Outra, tira a adenina para pôr uma guanina, mas pode ter um mau funcionamento no sistema de reparo. E ainda, ao invés de eu inserir uma base, eu posso deletar. Pode haver a não inserção de uma base, ela deveria estar ali, e eu fico com uma deleção, uma perda de uma base. Então, por exemplo, nessa sequência aqui, eu tinha que ter guanina, adenina e timina. E na hora de duplicar essa molécula de DNA, não foi inserida essa adenina. Da guanina, foi direto para a timina. Aqui, ó. Tá faltando aqui uma adenina. Então, eu tenho mutações por três tipos diferentes. Ou eu substituo, eu troco, a enzima coloca erroneamente, trocando uma base por outra. Então, aqui, ao invés de guanina, a base inseriu erroneamente adenina. É uma mutação por substituição de bases. Eu insiro na sequência original, por exemplo, entre citosina e adenina aqui, uma base. No caso, uma guanina, que em relação à sequência original não deveria estar presente. Então, eu tenho uma mutação por inserção ou adição de base. Ou, ao invés de inserir uma base, a enzima pode deixar de inserir uma base que deveria estar ali naquela sequência. Então, a sequência é guanina, adenina, timina. Só que aí, aqui, entre a guanina e a timina, deixou de inserir essa adenina aqui. Se não inseriu, é uma mutação por deleção ou perda de base. Bom, pessoal, não é objeto de estudo da nossa disciplina, tá? Isso aqui é só uma visão em geral, porque na verdade teria que ter uma aula só para falar disso. Mas eu falei para vocês no início da aula que o DNA, né? Na verdade, o núcleo celular é o centro de controle das atividades celulares e o arquivo das informações hereditárias. Por que que o núcleo, que é a carioteca, o envoltório nuclear, ó, e aqui é o citoplasma. Então, aqui é o núcleo e aqui é o citoplasma. Citoplasma. Por que que o núcleo é o centro de controle das atividades celulares? Porque o DNA controla a síntese de proteínas. E as proteínas controlam o funcionamento ou a atividade celular. Como que é que o DNA controla a síntese de proteínas? Ah, esse DNA ele pode ser aberto à sua fita para a duplicação do material genético, quando a célula vai se dividir pela DNA polimerase. Mas existe uma outra enzima que abre esse DNA e sintetiza, a partir da sequência de bases do DNA, um RNA mensageiro. Então, a gente fala que o DNA transcreve, copia a sua informação genética para um RNA, chamado de RNA mensageiro. Por quê? Porque a informação genética do DNA tem que ficar altamente preservada no núcleo. Esse RNA mensageiro, ele é capaz de sair por aqueles poros da carioteca e ir lá para os ribossomos. Isso aqui é um ribossomo, ó, do retículo endoplasmático rugoso. Aonde a sequência de bases do RNA mensageiro vai ser traduzido na proteína. Então, esse RNA mensageiro, ele se acopla a um ribossomo, que é formado por RNA ribossômico e proteínas. Ali dentro do ribossomo, de três em três trincas, tá? Aqui, ó, uma trinca, outra trinca. RNAs transportadores vão trazer aminoácidos de acordo com a correspondência de
Bases dessa trinca do RNA mensageiro que vai ser lida, esses aminoácidos são trazidos, unidos entre si para formar a proteína. Então, pessoal, esse é um processo complexo que é uma aula para estudar isso, que não é objeto de estudo da nossa disciplina, mas o importante é vocês saberem que a síntese de proteínas ocorre a partir da sequência de bases do DNA, que é transcrita em um RNA mensageiro, e essa transcrição ela ocorre graças à leitura ou tradução da sequência de bases do RNA a partir da correspondência de bases do RNA transportador que traz o um aminoácido correspondente àquela sequência, tá? Eu vou mostrar um próximo slide que vai estar mais detalhado, a tradução ali no ribossomo, mas só reaproveitando essa figura. Tem uma enzima que abre a dupla fita. Ao abrir essa dupla fita, a informação genética do DNA é transcrita, é copiada em um RNA mensageiro, tá? Por sequência de bases mesmo, pessoal. A única diferença é que, se eu tiver a adenina, na transcrição do RNA mensageiro, eu vou ter uracilo. Eu nunca tenho timina no RNA, tá? Então, se tiver guanina no DNA, vai formar um RNA com citosina. Se tiver citosina, vai formar um RNA com guanina. Se for a timina aqui, aí vai formar um RNA com adenina. E se for adenina, vai formar um RNA com uracila, tá? Essa informação genética é levada para o citoplasma. E aí o ribossomo, ele se acopla à fita do RNA mensageiro de 6 em 6 bases, ou de 2 em 2 trincas, tá? Por quê? Porque a cada trinca eu faço uma leitura, vem um RNA transportador com uma sequência de bases complementar a do RNA mensageiro, trazendo aminoácido em específico em relação à sua trinca de bases, tá? A trinca de base do RNA mensageiro é chamada de códon e do RNA transportador é chamada de anticódon. Então, esse aqui é o códon e esse aqui é o anticódon. Aqui dá para ver melhor isso. Então, você tem lá a dupla hélice. Do DNA, vai vir uma enzima e abrir essa dupla hélice e transcrever a informação genética do RNA, desculpa, vai transcrever a informação genética do DNA em um RNA mensageiro. Aí o RNA mensageiro vai para o citoplasma e lá ele vai ser traduzido em proteína nos grânulos de ribossomos. Esse aqui é o ribossomo, ó. O ribossomo vai se deslocando ao longo da molécula de DNA de 6 em 6 bases, ou seja, de 3 em 3 trincas, tá? A trinca de bases do RNA mensageiro é chamada de códon, essa aqui. E a do RNA transportador é chamada de anticódon. Então, hora que o ribossomo se acopla a 2 códons, né, ou a 2 trincas de base, ou as 6 bases nitrogenadas, vem um RNA transportador trazendo um aminoácido na sua extremidade, que é sempre característico, né, que é o código genético referente à trinca de bases do RNA transportador. Então, se no códon do RNA mensageiro eu tenho adenina, uracila, guanina, o RNA transportador tem que ser correspondente. Adenina sempre com uracila e a citosina sempre com guanina. Se de cá eu só tenho uracila, vem um RNA transportador só com adenina. Aí esse aminoácido vai se unir a esse por meio de uma ligação peptídica. Esse ribossomo se desloca e vai ler a próxima trinca. Guanina, guanina, adenina. Vai ter que vir um RNA transportador com citosina, citosina, uracila, que vai, de acordo com o código genético, trazer um aminoácido correspondente a essa sequência ou trinca de base do transportador. Aí vai vir um outro aminoácido aqui, que vai se unir. Aí o ribossomo se desloca para outra trinca de bases. Aí vai vir um outro RNA transportador, o outro RNA transportador, trazendo outro aminoácido. Se aqui é uracila, uracila, citosina, o RNA transportador vai ter que vir trazendo adenina, adenina,
guanina. E esse, liga esse. E aí você vai formando a proteína. Próxima trinca é essa. Vai vir um transportador trazendo uracila, guanina, uracila, com outro aminoácido, e assim sucessivamente eu vou até formar a minha proteína, tá? Esse conteúdo, pessoal, ele é muito aprofundado e estudado em biologia molecular, tá? Entretanto, a ementa da nossa disciplina, Ciências Moleculares e Celulares, ela não traz esse assunto. Até no livro de vocês, vocês não vão encontrar isso, eu só quis contextualizar. Mas vocês vão ter outras disciplinas que vão aprofundar nisso, tá? Porque é muito abstrato você falar que o DNA é o centro de controle das atividades celulares. Mas por quê? Porque o DNA controla a síntese de proteínas. Como que o DNA controla a síntese de proteínas? A partir da sua informação genética que é transcrita no RNA mensageiro, e esse RNA mensageiro é traduzido em proteínas de acordo com a sua sequência de base que foi copiada a partir da informação genética do DNA. Por isso, se eu tiver uma mutação, eu vou alterar a minha proteína sintetizada, porque a mutação altera a sequência do DNA. Se a sequência de base do DNA está alterada, a hora que esse DNA for ser transcrito em um aminoácido, em um RNA mensageiro, o RNA mensageiro vai trazer essa alteração. E se eu levo essa alteração para o ribossomo, a leitura da trinca de base ela vai modificar. Consequentemente, o aminoácido trazido vai ser diferente, a proteína vai ser alterada. Tá? Bom, pessoal, se alguém quiser fazer algum comentário, tiver algum questionamento, alguma dúvida, é uma aula densa, né? São muitas informações, mas eu vou postar a gravação, caso vocês queiram reassistir alguma parte da aula. E é muito importante também fazer a leitura da seção 1 da unidade 4 do livro. Ela ajuda a embasar o conteúdo, tá? Alguém gostaria de fazer alguma pergunta? Então, pessoal, vou finalizar a aula para a gente ir para a segunda parte, tá certo? Obrigado pela atenção.